meninas, sejam bem-vindos ao Arte e Acessórios de hoje, meus amores. E hoje vamos fazer mais uma arte linda, né? E fácil. Ó, meus amores, a gente vai precisar, então, de fita de gorgurão verde. Eu escolhi esse verde aqui, tem outros verdes, tá? E aí, essa fita aqui tem aproximadamente 4 centímetros. Tá bom? Pode ser a de 4 ou essa aqui de 3,8 centímetros, tá bom? A gente vai precisar de 8 centímetros dela, tá? Então, vamos cortar aqui e eu já tenho a fita cortada. 8 centímetros, certo? Muito simples o que a gente vai fazer. A gente vai dobrar ela e fazer esse seguinte desenho aqui, ó. Já tem ela dobradinha, até de propósito, para eu mostrar para vocês como é que vocês vão cortar. A gente vai precisar de fita, tesoura e vela, mais nada. Tá pronta a nossa folha linda, dupla, maravilhosa e beliscada. É isso, meus amores. Então, espero que vocês tenham gostado. Olha como ela fica linda com tudo. Vocês podem aplicar em qualquer outro tipo de flor, tá? Então, olha que lindo que fica com uma flor assim, pra você pôr numa faixinha. Então, meus amores, espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no canal, viu? Deixem um like se estão gostando. Muito, muito, muito obrigada por todo o carinho. Eu só tenho a agradecer. Fiquem com Deus. Um beijo e até o próximo vídeo. We are, we are.